seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos aí estejam bem, começando mais um vídeo aqui com vocês. Continuando o vídeo que eu postei antes desse, né, gente, que a gente estava colocando o estante aqui na cozinha. E agora quero mostrar para vocês como ficou aqui, gente. Nossa, ficou uma graça aqui, gente. Eu tô gostando muito e ficou do jeito que eu queria. E aí eu vou mostrar para vocês aí, tá? Queria pedir desculpa primeiramente, né, pelas demoras dos vídeos para colocar vídeo para vocês, gente. Tá meio corridinho por aqui, mas se Deus quiser logo, vai ver se eu consigo colocar mais vídeo aí pra vocês. Por enquanto eu tô conseguindo colocar só um vídeo por semana, né? Mas vou ver se mais pra frente eu consigo colocar mais dois aí, que tá um pouco corrido por aqui. Então eu quero mostrar aqui o resultado pra vocês aí como ficou, gente. Só queria falar pra vocês, gente, que são coisas simples, não é nada chique aqui. É coisas que a gente aproveita, tá? Até essa estante mesmo aí, né? A gente tá chamando de estante. Era pra ser prateleira, mas o Serginho fez tipo uma estantezinha aí. E é uma sobra de uma outra estante que eu tinha, que a gente desmanchou e o Serginho guardou as madeiras aí, né? Pra gente ir fazendo uma outra coisa. Então ele fez essa mini estante aí. Então as coisas aqui da minha cozinha, gente, é tudo coisa ainda que eu tô montando ainda. Minha cozinha tem ainda uns armários bem antigos aqui, desde já tenho aqui uns 27 anos, 28 anos. Uma parte do meu armário aqui, desde que as minhas filhas eram pequenas, né? Então devagarzinho aqui tô mudando minha cozinha. E eu, como eu gosto muito do estilo rústico, né? Estilo fazenda, estilo casinha de vovó. Devagarzinho tô deixando minha cozinha desse jeito, minha casa desse jeito, né? Então, mais aqui na cozinha e na sala que eu tenho mais as coisas assim rústicas. Então, tá assim, gente. Então, não é aquela coisa chique, maravilhosa. É tudo simples e do meu jeito e do jeito que eu gosto também, né? Então, vou mostrar pra vocês aí como ficou. E hoje eu vou aproveitar, gente, fazer um tourzinho aqui da cozinha. O vídeo vai ser só um tour aqui pela cozinha. Porque eu sei que já tem muito vídeo meu aí de tour de cozinha, gente. Mas eu sempre tô mudando as decorações aqui da cozinha, sempre tô mudando as coisas de lugar aqui. Então eu vou autorizar vocês aí nas mudanças que eu andei fazendo aqui na cozinha, tá bom? Então eu vou começar já pro vídeo não ficar longo aí. Espero que vocês gostem, não esqueça de deixar a avaliação, deixar o joinha se vocês gostaram ou não, tá bom? E comentar também e compartilhar aí com o amigo de vocês, com as redes sociais de vocês, se vocês gostaram. Agora eu vou virar aqui para vocês ver como ficou aqui, gente. Ficou muito bom. Eu vou mostrar o antes pra vocês como tava antes. E depois vocês vão ver como ficou agora depois. Tá bom? E não esqueça de comentar aí, gente, o que vocês acharam aí. E que sirva de inspirações, alguma decorações aqui que tiver pra vocês aí fazer também, tá bom? Se vocês gostarem, né? Então tá bom, gente. Vamos lá pro vídeo, senão vai ficar muito longo esse vídeo. Eu vou vir aqui pra vocês verem. Olha, gente, como ficou bonitinha aqui a minha estante, aqui nesse cantinho aqui da cozinha, gente. Que gracinha que ficou. Ai, gente, tô amando ela aqui, viu? Ficou do jeitinho que eu gosto. Assim, um jeitinho rústico, né? Jeitinho de casa de fazenda. Minha cozinha tá, aos poucos, tô deixando assim, gente, ó. Tá aqui esse aparador de... Esse separador não, esse porta-prato aqui que você já tô cansada de mostrar pra vocês, né? Muita gente gosta dele. Então ficou desse jeito aqui esse cantinho, gente. Na verdade é aqui que eu queria mostrar pra vocês.
E aí, gente, eu vou mostrar para vocês alguma coisa aqui também que eu andei mudando aqui na cozinha, algumas decorações, tá? Então, ficou assim aqui minha estantezinha, coloquei ali em cima aquele baúzinho ali com rosinha seca aqui do jardim, ó. Olha que legal, gente, essa ideia. Eu peguei esse baúzinho, né? Esse baúzinho é daquele, acho que é de MDF, aqueles que a gente compra naquelas lojinhas de artesanato. Aí eu, esse aí eu já comprei dessa cor mesmo, já envelhecido assim. Mas ele tem várias cores lá, que vocês podem pintar. Aí coloquei essa patinha aí em cima, aquela xícara. E aqui, gente, eu coloquei todos os utensílios de vidro, né? Que tava dentro daquele armário, eu coloquei aqui. Tudo coisa que eu uso no dia a dia mesmo, viu, gente? Aí coloquei mais um baúzinho ali, ó. Lá no fundo eu coloquei mais vidros. Ficou assim minha decoração aí, gente. Esse aqui é um topo de bolo que eu fiz no casamento da minha filha Bruna, né? De massa de biscuit, gente. Olha que gracinha. E eu fiz para colocar em cima do bolo. E o bolo dela foi eu que fiz também. Eu fiz aquele bolo fake, né? E daí eu fiz o topinho do pra colocar em cima do bolo. Aí coloquei ele aí para decorar em cima do forninho, gente, ó. E ficou bonitinho o forninho nesse cantinho. Ali, gente, aquela é uma abóbora de verdade, né, ó. Essa abóbora aí da horta. Aí que eu colhi já faz uns dias já que eu colhi ela, gente. Daí eu coloquei aqui pra decorar e ela ficou tão bonita. Aí eu vou deixar aí, até quando eu não fizer ela pra gente comer, vou deixando aí decorando. Ali tem os livros de receita que eu coloquei ali também pra decorar. E aqui embaixo da estante eu coloquei, embaixo onde tá o forno, lá embaixo do chão é a ração do Fufi, né? E ali tem o liquidificador, a fritadeira e a cafeteira, tô guardando ali embaixo. Aí embaixo, gente, eu tô querendo colocar uma cortininha, não sei ainda. Aí vocês deixam no comentário o que vocês acham aí de colocar uma cortininha aí, ou deixar assim mesmo, né? E aqui, gente, deixa eu mostrar esse cantinho aqui, que esse cantinho aqui é novo também, eu acho que eu não mostrei pra vocês ainda. Aqui só tinha uma planta aqui nos outros vídeos, né, do tour da cozinha. Aí eu coloquei esse aparador aqui que o Serginho fez pra mim também, né, e ele fez pra Janaína, né, mas como não deu certo na casa dela, ela deixou comigo. Então aí nesse aparador eu coloquei o cilindro, né, que eu ganhei de presente da Rose, coloquei esses passarinhos ali, ó, coloquei também um pano de prato ali para decorar, no puxador do aparador das gavetas, gente, eu peguei essas garrafas aqui de azeite, de vinho, eu ia jogar fora, eu coloquei aqui para decorar, ó, coloquei essa cestinha aramada aqui, embaixo eu coloquei uma madeira rústica, um pedaço de madeira rústica que o Serginho cortou para mim, e coloquei no fundo e coloquei esse vasinho aqui. Esse vasinho aqui é uma corujinha de cerâmica, gente. Aí coloquei essas florzinhas artificial. Aí ficou assim. Coloquei o forninho. Esse quadrinho aqui. Que foi a Bruna que me deu. Minha filha Bruna, né? A mais nova. A Bruna é a mais nova. A Janaína é mais velha. Pra quem não sabe, só tem duas filhas, né? Duas meninas. E aqui em cima tá as réguas, gente, ó. Tá a mesma coisa, só mudei alguma coisa aqui na decoração das réguas, né? Aquele prato, aqueles pires ali, ó, que eu ganhei de presente. Ai, que graça esse pires, gente, eu acho ele lindo. É um pires pequenininho que eu ganhei da Rose. Olha, eu ganhei esse pires, essa xicrinha, esse pires também e esse prato da Rose. De presente, que ela gosta de colecionar essas coisas assim, antigas, né, ó. Essas peças de prato, essas coisas de cerâmica antiga, ela gosta. Então, ela me deu esse de presente. Aqui em cima tá a mesma coisa, eu não mudei nada. Só aqui que eu peguei esse suplá, né? Pus essa capinha aqui e coloquei aqui pra decorar, gente. Aí eu vou inventando aí minhas decorações com as coisas que eu tenho aqui em casa. Então, aqui se ficou desse jeito, né, ó. Agora aqui tá o porta-prato também. Aqui no porta-prato eu só mudei lá em cima, gente.
a planta, né? Coloquei uma. Sempre estou mudando as plantinhas aqui, porque sempre uma não acaba acostumando aqui, vamos colocando outra. Essa plantinha aqui é aquela. Acho que é véu de noiva que fala, né? Que dá umas florzinhas bem miudinhas, gente. Ela é muito linda. Aí eu fiz uma mudinha, coloquei ela numa caneca, ó. Essas caneca de ágata, né? E eu não furei, gente. Só coloco a água lá, deixo úmida, sempre úmida. E deu certo aí, viu? E ficou assim, ó. Troquei só os pratos também desse aparador, né? Ah, eu troquei aqui também, gente, o cantinho do café eu mudei também. Eu coloquei aqui, essa aqui era uma gaveta. Aí isso a gente se transformou ela em bandeja. Então eu coloquei uma aqui, eram duas gavetas, né? Então eu coloquei essa aqui e coloquei outra ali, ó. Que eu coloco, tô colocando os temperos. Então é uma decoração nova, né? Que eu não, já faz tempinho já que eu fiz isso, né? Tá diferente dos outros tours que eu fiz aqui da cozinha, né? Aqui tem o porta-ovos, minhas tábuas de carne ali atrás, meu cheirinho aqui para deixar a cozinha cheirosa, né? E esqueci o nome ali do negócio agora, gente, aí. E aqui no cantinho do café tem meus potinhos de bolacha que tá o mesmo que até hoje eu não mudei, a minha garrafa também. Não mudei. E meus livrinhos de receita ali que eu tô colocando ali agora. O que mais tá diferente aqui na cozinha, gente? O armário aqui é o mesmo. Esse armário, com o tempo eu vou ver se eu vou mudando tudo, gente. Devagarzinho eu vou deixando minha cozinha. Quero fazer um aqui nesse armário, gente. Quero fazer igual lá, onde tá o fogão e a pia. Mais pra frente, vamos ver se a gente faz pra mim. E o que mais tem diferente? As cortinas é as mesmas. Preciso mudar a cortina, gente. Até hoje eu não mudei minha cortina ainda. Esse armário ali também tô querendo mudar mais pra frente. Né? Tá o mesmo jeito. Vamos ver se eu consigo mudar ele. E tá assim. Aqui nesse canto aqui, gente. Assim, aqui também eu mudei. Aqui eu peguei um suplá também, né? Coloquei essa capinha floral. E coloquei essa jarra. E essa jarra eu tô colocando as facas. E tô colocando as colheres de pau que eu uso para fazer doce. Deixa eu pôr pra cá a cortina pra vocês verem melhor. Então aqui eu coloco as colheres que eu uso para fazer doce e as facas. E aqui era um porta. Eu colocava sal nesse vidrinho aqui, aí quebrou a tampa. Aí eu tô usando ele. Deixa eu virar aqui. Já tá virado pra lá. O desenho dele, né? Aí eu coloco as colheres. Que eu uso aqui na para coisa salgada, né? E as colheres de pau também. Então esse aqui fica para usar para o sal e ali para coisa doce. E aqui tá nessa corujinha aqui de cerâmica, tem as colherzinhas menores também que eu sempre estou usando aqui. Essas coisas eu uso todos, quase todos os dias, gente. Então fica bem prático mesmo. E ali ficou o porta a porta guardanapo ali atrás. Aí tem essa cadeirinha ali que eu ponho pra decorar. E aqui tá a mesma coisa, gente, ó. Tá tudo a mesma coisa, não mudei nada. Só preciso mudar essa chaleira também, que já faz muito tempo que tá aí. Eu acho ela bonita, gente, mesmo assim velhinha. E que mudou aqui também, gente, foi esse cantinho aqui, mas acho que eu já mostrei em outros vídeos aí. Essas prateleiras também que o Serginho fez pra mim aqui nesse cantinho. Que eu coloquei essa, ele colocou e fez esses ganchinhos aí, né? Que eu penduro as minhas xícaras, frigideira. Ali é uma casca de laranja que eu tô pondo pra secar. E ficou assim esse cantinho, gente. Eu gosto muito também, viu? Muito bom. Tá aqui que eu deixei uma carne ali descongelando, já tinha na pia. Ali meu socador de alho. E ficou assim esse cantinho, gente. Então são essas mudanças que eu fiz aqui na cozinha, né? Aí tô mostrando pra vocês. Agora desse lado, tem a porta também, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, virar aqui devagar. Tem essa porta aqui, ó. Que o Serginho fez também. Que essa porta aqui da cozinha tinha quebrado. E ele fez essa porta aqui também, bem rústica, ó. Olha que linda que ficou ela, gente. Ela ficou bem bonita.
Eu pus o pano de prato ali na cadeira para secar, gente. Por isso que tá ali, ó. E aqui eu coloquei mais rosinha para secar. Ah, gente, que gracinha que ficou as rosinhas aqui na porta. Eu colhi, que elas já estão na hora de cortar mesmo lá do jardim. Aí eu deixo aqui secando. E ficou muito bonita essa porta. E esse cantinho aqui onde tem minha mesa, né, gente, tá o mesmo jeito, não mudei nada. Só preciso trocar o tecido das cadeiras, que tá horrível. Tá bem feio mesmo. Esse armário também, gente, ó, tá até aberto ali. Eu tô pretendendo mudar, né? Mais pra frente também, vou ver se eu mudo. Ali tá a geladeira, né? E do lado da geladeira, gente, tá o armário. Esse armário aqui, gente, tava... Deixa eu vir mais pra cá pra vocês verem melhor. Esse armário aqui é o armário que tava ali, onde tá a estante agora. Ele tava sem porta, né? Aí dessa vez eu coloquei ele aqui e coloquei todas as portas nele, gente. Nessa parte de cima aqui de vidro tava sem... Eu tava deixando ele sem, aqui ele tinha soltado as portas, né? Tava deixando sem. Agora aqui desse lado eu coloquei com as portas. E desse lado tinha uma escada, né? Que eu colocava minha toalha de mesa e eu tirei porque ficou muito apertado. Eu tinha colocado nesse espaço aqui, gente, mas ficou muito apertado aqui. Que aqui a gente vai pra sala, pros quartos, essa porta aqui, né? Olha meu cantinho da costura lá, gente. Então, tava atrapalhando muito, daí eu tirei ela. Mas eu quero colocar aqui ainda um suporte para pendurar bolsa, pendurar algumas coisinhas aqui que eu acho bonito. Vou fazer ainda. E aqui ficou a comidinha do Fufi. Eu ainda não coloquei soleira aqui, por isso que tá o tapete ali, ó. Eu não coloquei a soleira. Então ficou assim, gente, esse cantinho aqui. Esses armários, com o tempo eu vou mudando, vou ver se eu vou deixando tudo rústico, do jeito que a gente gosta, tipo assim, fazenda, assim que eu quero deixar a cozinha, gente. Assim que é o meu gostinho aqui de fazenda. De meio estilo farmhouse, né? Mas não é bem o farmhouse, né? E é mais pro rústico, mais casinha de vovó. Assim que eu quero deixar a minha casa, a cozinha, né? Os cômodos aqui da casa. Espero que vocês tenham gostado aí. Aí vocês comentem o que que vocês acharam aí. Na verdade, o vídeo era para ser mais mostrar aqui a minha estante. Deixa eu vir pra cá que tá aparecendo eu ali no vidro do forno. Era mais pra mostrar essa estante mesmo, mas eu já aproveitei e mostrei aqui, ó, como que tá a cozinha, as coisas que eu mudei, né? As decorações novas que eu fiz aqui, pra vocês verem o jeito que tá. Então, espero que vocês tenham gostado aí, daí depois vocês me falam aí, tá bom, gente? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. É mesmo mais para mostrar ali como ficou o cantinho novo aqui da cozinha, né? Ali da estante. Nossa, gente, tô amando aqui minha cozinha. Tá muito bonitinha. Tá do jeito que eu gosto, assim, tudo rústico, né? Com jeitinho de casa de vovó, casa de fazenda. Logo mais para frente, quem sabe eu consigo mudar um pouco esse armário. Esse outro aqui também, que tá atrás de mim aqui. Devagarzinho vou mudando a cozinha aqui, gente, deixando ela toda rústica, né? E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Aí vocês deixem aí no comentário o que vocês acharam, né? Se tem alguma coisa aqui que vocês gostaram, se vocês quiserem ver de novo, eu mostro em outros vídeos. E é isso, vou encerrar o vídeo por aqui para não ficar tão longo. Espero que vocês tenham gostado aí. E que eu for mudando aqui na cozinha, gente, eu vou mostrando para vocês, porque eu sou assim, gente. Tá assim a decoração, daqui a pouco eu dou um tchan e eu já mudo tudo, né? Eu tô pra mudar as cortinas ali, mudar as cortinas aqui também das bancadas. Aí depois eu venho mostrar pra vocês o que eu for fazendo diferente aqui, tá bom? É isso. Obrigada aí pela companhia de vocês, obrigada pelo carinho, obrigada por tudo e que Deus continue abençoando todos vocês aí, tá bom? Beijo grande e até o próximo vídeo, gente. Tchau. Fiquem todos com Deus aí, tá bom?
back a year ago.